aman inan doben sira. Maun bin alin namkari ia Timor Leste tomak no ia Tasibalu, povo doben Timor Leste. Bainira movimento nacionalista hahu atu iha ukun an rasik mosu kedas preocupação kon aba fronteira tasi no fronteira Raimara. Fronteira iha importância bot ba qualquer país. Fronteira maka país inia baliza, ne beha keta krai ida ida, husi nia vizinho sira. Importante hateni itania área Raimaran, to nebe, área Raileten, to nebe, no área Tasi, to nebe. Ita precisa duni defini itania território nacional. Afoin hateni lolos, território tomak ni luan. Maka ita bela hateni lolos, sari kusoin maka ita iha. Nuda Rainain ita maka decidi rasi konaba itani riku soi ia fronteira laran tuiri itani hakarak bahira ita ia kibit atu decidi rasi ita bele hare o insa ita produs riqueza itani soberania mai usi kibit idane kibit atu decidi rasi nudar povo no estado maluxira povo doven Timor Leste. Tina rua liuba liusi televisão hauta toli ba maluk sira hotu katak Timor Leste halau hela negosiasau o Australia kona ba o insa haturi tani fronteira marítima. Haumos fortene iha mensaje ne katak sexto governo liusi resolução número 4/2006 9 de fevereiro nomeia senhor Sanana nudar negociador principal ia processo negociação ho Indonésia no Australia. Kona bahatur fronteira tasi no rai vizinho Ruane. Maluxira, povo doven Timor Leste. Timor Leste hahu negociação ho Indonésia liusi representante sira. Estado ba estado. Negociação laudadau. Mai be negociação kona ba fronteira entre Timor Leste no Australia la liusi dalan bai bai. Kataki estado ba estado. A foi o Kuan e tabela exige e tenha direito tuir direito internacional. Tamba Austrália dada an husi unclos convenções, convenção Nações Unidas, conaba direito tasi, no mos husi Tribunal Internacional de Justiça e atina em 2002, fula rua, molo que ita restaura e tenha independência. Timor-Leste obrigado husi conciliação obrigatória husi unclos. Rode ajuda a Hakoto e tenha disputa com a Austrália, conaba tasi Timor. Liusi negociação. Processo conciliação obrigatória Haturu Unclos e a Jamaica e a Tina 1982 Tinan Tolu Nulu Resin Rua Liuba. Biar processo internacional idane Haturu Cleurona foi em primeira vez, mas que direito internacional ne aplica para resolver disputa entre país rua. Biar parte sira Laos obrigado tuir resultado negociação. Processo internacional ne hahu Baita no Australia. Ia Loron Sanul Resinida fula abril 2016. No Tony Rohan ia Loron Nen fula março 2018. Baira representante usi Timor Leste no Australia. Assina ia Nova York tratado com a fronteira Tasi. Marca presença ia cerimônia ni engenheiro António Guterres, nudar secretário-geral Nações Unidas, no embaixador Peter Taksoe Jensen. Nudar presidente Comissão Conciliação Nações Unidas nia. Maluxira, povo doven Timor Leste. Oitavo governo hatuir artigo 115 a linha F Constituição RDTL bahira aprova tratado ne ia Loron Walo fulan julho 2019 no haruka ba Parlamento Nacional hodi ratifica. Ia Loron 23 fulan julho 2019 Deputado Hat Nulu Resin Rua aprova a resolução ne ratifica tratado com a fronteira marítima entre Austrália no Timor Leste. Tama ia tratado ne regime especial com a área Greten Sunrise no gás Matan Rua Sunrise no Turbador. Ia Loron Hanesan Parlamento Nacional aprova mos pacote alteração lei Hat ho caráter urgência ho justificação katak. Lei Sirané e relação ao Tratado Fronteira Marítima. Maluxira, povo doven Timor Leste. E a Loron 26, fulan julho 2019, Presidente da República, simo resolução Parlamento Nacional, neber ratifica tratado com a
fronteira Tasi Timor, cópia tratado NIAN ho decreto HAT. Tuira artigo 85, Presidente da República equivita tu promulga ca veta decreto nebe simusi Parlamento Nacional e aloran tol nulo nialaran. E aloran rua nulo resinlaran nialaran. Presidente da República belemos russo fiscalização preventiva ba constitucionalidade, russo terminar recurso, kataki iha kalai, boa truma hasoro Constituição. Enquanto reina acordam russo tribunal, prazo loron tol nulo, suspende, no ha russo sura fila fali, a foi em loron ida simo, acordam russo tribunal recurso. A foi em cima acordam russo tribunal recurso, mas que a Presidente da República decide promulga ca veto decreto Parlamento Nacional. Processo tama tratado com a ba fronteira Tasi Timor e a ordem jurídica Timor-Leste nian, latuir dalan hanesan ho decreto aprova e a Parlamento Nacional. Tratado nia aprova ona husi governo Timor-Leste, no ratifica ona husi Parlamento Nacional, no tuir artigo 85 alínea a Constituição RTL, Presidente da República, nia competência macaruca publica tratado nia Jornal da República. A foi publica ona e a órgão oficial idani, mas que tratado nem hahu e a força não eficácia lei nian. Presidente da República, no dar chefe Estado, a cruz ba Constituição leina, nebe Estado Timor-Leste adopta a barreira e restaura e tani independência. Ao assina uma resolução Parlamento Nacional, nebe ratifica tratado fronteira Tasi entre Timor-Leste e no Austrália, no se haruka ohin ba Parlamento Nacional. Tuir processo bye-bye, Parlamento Nacional, mas que seja toba Jornal da República. Tuir Constituição RTL, ao até te fila fale, competência Presidente da República Nian, mas que assina no Haruka Publica, Tratado Nia Jornal da República. Quando o decreto Rua, russi Parlamento Nacional, nebe em relação direta com o Tratado Nia, ida mas que lei tributária, no regime laboral, no migratório especial aplicável, ba projeto Baiundan, Presidente da República, lahre problema ida e alteração Nia. Parlamento, nebe Parlamento Nacional halo. No tambane promulga ona no tuir processo bye-bye. Se haruka ba Parlamento Nacional ho diha toba Jornal da República. Diploma legislativo nebe i relação ho tratado. Ne se iha hu aplica ha foi tratado ne tama ona i ha ordem jurídica Timor-Leste nini. Maluxira povo dobe em Timor-Leste. Alteração nebe Parlamento Nacional halo ba lei fundo petrolífero no lei atividades petrolíferas e a matéria kona ba fundo. La ia relação direta ca formal ho tratado fronteira Tasi entre Austrália no Timor-Leste. Presidente da República precisa teto de dia alteração sira nebe Parlamento Nacional halo, ba lei ruana. Precisa haré o insa alteração ser ne afeta fundo minarai, tamba fundo nema que sustenta Orçamento Geral do Estado, nebe permite tani instituição Estado, ho nia serviço básico ba povo nia moris lor loro nia. Alteração nebe Parlamento Nacional halo ba lei fundo minarai, la belle loque dalan, a tua sai osan arbiru deit, cusi fundo idane. A sai arbiru significa osan fundo nian sei hotu la lais, e a tempo bada. Alteração nebe Parlamento Nacional haluba lei atividade petrolífera, la belle loque dalan, ba governo usa osan fundo minarai nian, dala rua, ba infraestrutura. Ida, li usi Orçamento Geral de Estado, hodi investe e a infraestrutura nessa estrada, pontes, gasoduto, no refinaria. Rua, hasai osan diretamente usi fundo minarai, hodi investe e infraestrutura sira, ho justificação kata relação ho atividade petrolífera. Mai be, lei atividade petrolífera la ia relação ho fundo minarai, ato fo justificação hodi hasai osan diretamente usi fundo soberano idane. Fundo minarai ia objetivo no mecanismo gestão dia, to in loro. Idane ma ka halo, fundo idane sustentável. Tamane alteração ba lei ruane, la bela hala com objetivo no mecanismo, gestão no controle ba fundo idane. Ho osan fundo minarai nian, ma que ita bela investe ia saúde, educação, agricultura, bemos, saneamento público, no área serceluco, nebe sei hasa desenvolvimento econômico, no social, no qualidade de vida povo toma que nian. Presidente da República, sei ma, tau mata moris neonai na fatim ba rico soi, no russo ba povo toma que. A tu tau matan lixo, ba oinsa e ta gasta osa, fundo minarai, tamba fundo nema ka garante orçamento geral da Estado nian, tina, ba povo nia moris nia. Obrigado.